Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou fazer um pão de forma de massa mole, sabe? Muito facinho de fazer. Então, eu vou fazer para nós hoje, tá bom? Ô, gente, e antes que eu comece, eu vou só falar rapidinho, para não ficar grande o vídeo. Aquele dia, o último vídeo que eu fiz da pamonha, gente, que coisa! Esqueci a câmera ligada, vocês me perdoem. Tem gente perguntando: nossa, dona Vilma, a senhora sumiu do vídeo. Não é, gente, a cabeça não ajudou naquela hora. Eu pensei que eu tinha desligado a câmera, mas não desliguei. Então ficou aquela coisa. Mas também acontece, né, gente? Uma vez ou outra acontece sim. Muita coisa acontece, então aí vocês me perdoem, tá? Por favor, me perdoem, porque é difícil, viu? A cabeça não ajudou naquela hora, tá bom? Então é isso. Agora vamos fazer o nosso pão, né? Vamos fazer o nosso pão. Aqui no liquidificador eu vou colocar 2 ovos. Olha, eu vou só mostrar e vou bater, depois eu mostro para vocês. Ó, 2 ovos, aqui 4 colheres de açúcar e meia de sal. Colher de sopa, tá? E essa de sal aqui é de chá. Viu, pessoal? É de chá. 2 colheres de fermento fresco para pão. Pode fazer com seco também. Meia xícara de óleo, tá? Agora eu vou bater tudo. Vou bater tudo e colocar aqui na bacia. E ir colocando a farinha, tá? Ó. Agora, gente, 200 ml de água morna, tá? Aí, vai quase nada, é pouca coisa, viu? Olha, pessoal, tá batido já, viu? Agora eu vou colocando a farinha, tá bom? Farinha pede 4 xícaras e meia, mas não quer dizer que vai tudo isso ou pode ir até mais, tá? Ó, 4 xícaras, né? Uma, duas, três. Aí vai ficar 1,5 aqui, né? Vai ficar 1,5. Vamos ver se vai tudo. As 4 xícaras e meia. Porque a massa é mole, né, gente? Então, não é massa de sovar. Essa massa a gente bate ela na batedeira, tá? Mas tem que ser na planetária. Então eu não vou fazer porque eu não tenho. Não tenho batedeira planetária, tá? Então eu vou bater aqui na colher mesmo. Ó, vou pôr mais uma xícara. Uma xícara, né? Ficou meia para trás para colocar. Aí eu vou ver aqui e já mostro para vocês. Vou ver se vai gastar tudo, se vai ter que colocar mais meia. Eu tô achando que não.
Vou misturar bem aqui e já mostro para vocês, hein? Pessoal, a massa foi 4 xícaras de farinha, meia não precisou. Porque se eu colocar outra metade, vai ficar dura, né? E essa massa é uma massa mole, ó, tá vendo? Então, agora, gente, ó, eu untei essa forma, que ela é maior, e essa menor, tá? Untei com margarina, joguei um pouquinho de farinha de trigo, tá bom? Aí eu vou pôr na forma aqui e deixar crescer, depois assar, e eu mostro pra vocês, tá bom? Pessoal, ó, vou deixar crescer e assar, tá? Então, pessoal, eu tinha untado uma forma grande, mas não deu certo porque ela é muito grande. Então, eu coloquei duas do mesmo tamanho, ó. Tá, pessoal? Agora eu vou cobrir aqui, vou tampar, abafar bem, deixar crescer. A hora que tiver dobrado de tamanho, aí eu mostro pra vocês, porque aí eu já vou levar pra assar, tá bom? Daqui a pouquinho, vamos ver quanto tempo vai gastar pra crescer. Viu, pessoal? Pessoal, já cresceu. Olha aí que beleza. Agora eu vou levar pra assar, tá? Aí não passa nada por cima agora. Depois, a hora que tirar do forno, aí a gente passa margarina, tá bom? Viu, gente? Daqui a pouquinho tá assado. Ah, ele não demorou nada pra crescer. Ele demorou 25 minutos. Tem 25 minutos que eu coloquei, que eu tampei tudo e já cresceu, viu? Hoje tá bem calor, né? Então também ajuda muito. Pessoal, olha que beleza. Olha que lindo os pães. Deu 2, tá? Só que aí se você quiser aumentar a receita, você já sabe. É só aumentar os líquidos, a água, tá? Então agora eu vou passar margarina neles. Olha. Nossa, tá um cheiro bem gostoso, viu, pessoal? A hora que tava assando, nossa, perfumou a casa. Muito gostoso esse pão, viu? Faz aí, muito fácil. Não gasta muita coiseira, nada. É coisa que a gente tem em casa, né, pessoal? Olha aí que lindo. Olha aí que beleza. Tá quente, ó. Olha que lindo, mas eu vou tirar um aqui, vou colocar aqui no pano. Ó, soltinho, ó. Olha aí que lindo, olha. Olha que beleza, gente. Vamos cortar pra ver como ficou. Nossa, macio. Olha. Olha só. Olha a maciez, gente. Olha que delícia. Olha que show de pãozinho. Olha aqui. Derretendo a margarina, porque tá quente, ó. Olha que delícia, pessoal. Faz aí, gente. Faz aí que vocês vão gostar muito. Pãozinho saboroso pra tomar o cafezinho. Tá? Fazer pra criançada em casa. Aí não precisa nem ir na padaria comprar pão. É muito fácil de fazer. Não demora a crescer. Ele demorou o quê? 25 minutos pra crescer. Aí eu coloquei no forno pra assar. Gastou 40 minutos. 40 minutos pra assar. Viu? No forno a 180 graus. 180 graus, 40 minutos, tá? Farinha, gastou 4 xícaras, viu, pessoal? Maravilha, maravilha. Agora, gente, eu vou falar, mandar beijo para umas amigas aqui,
tá? Ó, Fátima Lira, Chavante, São Paulo. Juliana, Natal, Rio Grande do Norte. Elizabeth, Pernambuco. Ana Cleide, São Paulo. Dirce Pinho, São Paulo. Rose Ramalho, Salvador, Bahia. Maria Gine Matos, São José do Rio Preto, aqui pertinho de mim. Paula Cristina Bento, São Paulo. Márcia Oliveira, São Paulo. Então, gente, um beijo no coração de vocês, tá? Um abraço bem apertado, tá bom? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tá? Vou dar um vídeo, eu vou dar um pão, gente, que é assim. Ele é feito de um dia para o outro. A massa fica na geladeira, tá? Eu vou fazer hoje e terminar amanhã. Tá bom, gente? Eu vou mostrar para vocês esse vídeo que eu vou fazer hoje e terminar o vídeo amanhã, né? Começa hoje, eu deixo a massa dormindo na geladeira. É um pão de geladeira, massa de geladeira, maravilhoso, tá? Então tá bom, até lá. Fiquem todas com Deus. Um beijo no coração de cada uma de vocês, tá bom? Beijo!